petinoco aqui é pra pessoa entender a gravidade. Ó o rio. Rio Auxiliadora. Rio Auxiliadora. Você vê petinoco nadando por aí. Petinoco entra aqui. Eu vi o carro pra... Petinoco entra aqui e morreu. O que foi? 3 metros de... Quem? Já tá com água ali aí. Ah, mas não fiquei lá atrás, lá depois... É porque não dá pra perceber a profundidade daqui, mas... Tem água batendo no joelho, menino. Ei, se Renato entrar ali, morre. Renato, se tu entrar no rio ali, tu morre. Se tu entrar nesse rio aí, tu morre. Afogado. Menino, é de lura,